Ângelo, antes de pedir um tema para fecharmos o programa de hoje, vou pedir a um amigo para uma outra atuação, antes da música. Pode ser? É que está na hora de chamar um grande amigo, um mágico fantástico, Daniel. Aí vem ele. Olá, que tal? Como está, Daniel? Bem disposto? Miguel Ângelo? Espera, nestes programas faço sempre isto. Não, mas este não é assim. Neste não é assim. Podes ficar por aí. Não queremos que te incomodes. Aliás, se quisesse incomodar-te, diria que és um convencido. Ah, eu pensei que fosse falar de Sporting. Também podia. Mas não. E já sei, e já agora aproveito para dizer que não é nada convencido o meu amigo. Fica já a saber. Bem pelo contrário. Miguel Ângelo, muito bom. Portanto, sei que não chateia nada recuar no tempo e dizer que eram os Betinhos de Cascais. O convencido é que chateava um bocadinho, mas já não chateia nada. Já não. Porque não é nada assim. Quem o conhece, e eu tive hoje o privilégio de o fazer, não é nada assim. Muito obrigado. Ora, Sr. Daniel, conta-me. Ora, vamos lá. Esta semana trago isto. Alguém sabe o que é isto? Não é. Umas algemas, mas para umas mãos muito pequeninas. Exatamente, são umas algemas não de pulsos, mas de polegares para os dedos. Eu pensei que era de cortar charutos. É um duplo. O Miguel, de vez em quando, gosta. Mas não. Bom, esta semana vou tentar aqui um número de escapismo. Vou tentar escapar destas algemas. Mas antes disso, para provar que as algemas prendem mesmo, vou prender o Miguel Ângelo. É só colocar a guitarra. Vê lá. Não me estragues o final com o precioso. Primeiro. Pá. É assim? Okay. Que é hoje que eu te bato mesmo. Se estragas o final com o precioso. Queres que eu veja se. Não, estão. São verdadeiras. São verdadeiras. Não sei. Muito bem. Agora, para soltarmos o Miguel, precisamos de uma chave. Sim. A chave que eu dei ao Ricardo Couto antes do programa começar. Não deste chave nenhuma. Então não deste chave nenhuma. E eu preciso do precioso para fechar o programa de hoje. Ainda bem que eu venho prevenido. Então? Ainda bem que eu venho prevenido. Ah, tens outra? Tem aqui outra chave. Ou não deste nenhuma? Isto não se pode confiar em ninguém. Com licença, olha, com Miguel. Uma cor que agrada ao Miguel, curiosamente. Sim. Soltamos aqui neste lado. Mas já está. Está tudo a condizer. Está, ok. Okay. Não agora, prendas colocar, mais. Vou colocar a chave aqui no meu bolso. Certo. No casaco. Sim. Vou espreitar, a ver se há aqui um pouco. Exato, exato. Vontade. E vou deixar aqui o porta-chaves. Ah, para que seja visível, que a chave bem visível. Ok. E vou tentar escapar das algemas em 10 segundos. 10 segundos. Agora é que vou contar. Não vale a pena, contamos todos. Porque o recorde do mundo é de 11 segundos, portanto eu vou tentar manter o recorde do mundo. Se não é. Tinhas-te dito que eu chamava alguém do livro do Guinness, pá. Se o recorde do mundo não é 11 segundos, passa a ser. Ah, pronto, ok. Só para ser assim uma. Vou precisar aqui um lencinho, já vão perceber porquê. E vou pedir agora ao Miguel Ângelo que me. Ah, ok, queres que eu faça isto? Exatamente. O lenço é para o sangue que vais correr. Exatamente. Queria um bocadinho de sangue, obrigado. Está bom. Tá bom. Ok, portanto estou a peso. E vou tentar então soltar-me, mas vocês não vão poder ver, daí o lenço. Queres que eu cubra? Exatamente, Miguel. Sim, abro ou? Sim, abra tudo, por favor. Eu sempre quis ser assistente mágico. Espetacular, muito bem. Miguel, o lenço tem que ficar mais centrado, está bem? O lenço tem que ficar mais centrado, ok? Ok? Okay. Okay. E podem ver que a chave continua no meu bolso, não sou eu, certo? Sim. Pode-me tapar, Miguel? Muito bem, Belar, muito obrigado, tá muito bem. Obrigado. Está bem? Está bom, está ótimo. Não sei se o meu nó esta semana está bem, não sei. Está ótimo. E podem ver que a chave nunca saiu do meu bolso. Podes tapar, Miguel, podes tapar. E então vou tentar soltar-me destas algemas. Confirma que estou bem preso. Confirmo. Bem preso, muito obrigado. Pode tapar outra vez, Miguel, por favor. E. obrigado. E podem confirmar que a chave nunca saiu do meu bolso. Sim. Correto? Certo. E vamos. O apico, contem comigo. Ah, é verdade. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não consegui. Vou pedir ao Miguel que retire aqui a chave do meu bolso, por favor. Então não batemos o recorde. Ah, okay. Muito bem, vou-lhe pedir que me solte, por favor. Okay. Pode ter. Muito bravo.
Muito bom! Atenção, o Daniel vai estar quarta-feira, 22 horas, ou seja, dia 24 de abril, véspera de feriado, na confraria Wine Bar, em Lessa da Palmeira. Wine também, não é? Desde que seja bom, também é bom. Ora, confraria Wine Bar, em Lessa da Palmeira, com o espetáculo de magia de proximidade, distância nula. Apareçam, não se esqueçam, é dia 24 à noite. Saibam mais em www.facebook.com/DanielSpot. Um aplauso para o Daniel. Obrigado.